Tô começando um vídeo um pouco diferente, mas é só pra dar um recado mesmo. Vamos estar no CBLOL em Porto Alegre. Você tá vendo o vídeo hoje, né? Você tá vendo o vídeo aqui? Vai rolar o CBLOL ainda? Vamos estar lá. Se você vai pro CBLOL, mano, não esquece de gritar pra gente, sei lá, mano. Mas chama a nossa atenção porque nós queremos trombar vocês. Exatamente. Eu tô com algumas ideias de fazer algumas brincadeiras envolvendo o grupo do Facebook. Então, se você é de Porto Alegre e você quer aparecer no grupo, você quer aparecer no canal, você quer aparecer na porra toda aqui, se prepara e vai pra lá, pronto pra nos encontrar, firmeza? Porto Alegre, CBLOL, a gente se vê lá. Demorou? É, e vamos pro Meat Busters. Começando, hoje não é especial do Nuno, né? Não. Mas hoje tem bastante Nuno, né? Também. É isso aí. Primeiro mito, Fabrício Gomes, hashtag Meat Busters. A Akali pode ser afetada pela ult do Ryze enquanto usa o E? Tipo, ela passa bem rápido no portal do Ryze e é teleportada bem na hora. Eu acho que dá, tenho quase certeza. Ela é afetada por algumas coisas. Agora, a ultimate do Ryze a gente vai testar agora. Se liga, tá Akali, tá o TF vai pra, tá pra longe, obviamente, pra ela pegar a distância. Se liga. Ela foi, ó, ultimate do Ryze, e sim, teletransporta e cancela. Interessante. Se fosse uma ultimate, no caso da Vi, etc, não ia permitir, porque é a condição da skill. Mas essa skill, ela deixa a Akali vulnerável, então sim, vai funcionar. Próximo mito, Gui Godz, ele mandou hashtag MeatBusters. A caixa do Shaco ou cogumelo do Teemo ativam o efeito da runa faixa de fluxo de mana? Faixa do fluxo de mana é aquela runa que aumenta a sua mana, tá ligado? Se liga, ó, o Shaco tá aqui, já tem a box dele, tá dando o dano na Vi, mas ele não ganha o bagulho do fluxo de mana. Já o Teemo, contrário, ele ganha. O porquê, eu não sei se é a condição da skill, se uma skill é só porque ela dá dano direto no personagem, e outra é uma criatura, entre aspas, é um minionzinho que tá dando dano no adversário, mas, só tirando dúvida, do Shaco não funciona e a do Teemo funciona. Mais um mito aqui, ó, o Yasuo ou imperdoável. Hashtag MeatBusters. Se uma Akali usar o E em um TF e ultar pra longe, a Akali seguirá ele correndo, mas se um Nock e uma Vai ultar a Akali, os dois seguem também? Então, você quer saber se vai ficar fazendo cabo de guerra, pega do LoL, né? Porque é muito estranho, né? Se liga, a Akali, ela já grudou no Shen, ela vai pra longe e começa essa empinação de Pippin, sei lá o que que é, até a Vi atingir o adversário. Ela ganha movimento speed pra quanto mais... É, falaram pra fazer com o TF, né? Fizeram com o Shen. Dá na mesma situação. Mas deu certo, olha, galera. Mas ambos seguem. Ai, e a Vi ela vai até mais rápido, porque enquanto ela não atingir o adversário, a ultimate vai estar contando, tá ligado? E ela ganha mais velo. Elton Dias, hashtag MeatBusters. Quase que eu falei Elton John. Se o Azir sofrer o provocar de um Shen e tiver um dos soldados de areia do Azir próximo do Shen, o soldado vai atacar o Shen? E se sim, aquela skill do Shen que bloqueia ataques básicos, bloqueia os ataques dos soldados do Azir? Salve aí. Tua pergunta é boa, ela é meio complexa, né? Mas ela é boa porque realmente, e aí, o Azir é obrigado a atacar o Shen, mas quem atacaria teria que ser o soldado. É, porque na verdade o soldado é a extensão do auto-ataque do Azir, né? Seria porque o auto-ataque normal do Azir, ele tá com um raiozinho, assim. Mas se ele bota o soldado é a extensão do auto-ataque. E detalhe, o Nocturne pediu um salve, ó. Salve Nocturno, Robin Kill, é nóis, mano. Tistoco, com um C só. Pantera é o meu subnick. É. Mas ó, se liga, o Shen tá do lado do Azir, o Azir já levantou o soldado, ok? Herdeu o taunt, e sim, quem bate é o soldado. Se não fudeu, bloqueia, né? e não bloqueia. Assim, e detalhe, Shen top, né? Nunca ninguém faz Azir top, dá pra fazer. Dá, e não bloqueia, ó. Lá. Não tá tancando. Tá apanhando, ó. Olha. Olha a condição aí, gente. O soldado Azir tira o bloqueio da habilidade do Shen. Roubadinho. Pedro Henrique Cherini, hashtag MeatBuster. Salve Matheus e Thiago. Aí. Ó. Gostaria de saber se o item Sombra Gêmeas. Pera aí que deu bateria baixa aqui. Sombra Gêmeas consegue atingir a Akali em sua habilidade W. Por favor, mandem um salve pro meu amigo Advancer Zero. E avisem ele que aço dele é mais cansado que o Montanha carregando o Blood em cima do Gordox. Esse aí é old, hein? Carregar uma montanha em cima do Blood, desenterrou pérolas e pérolas. E o mais da hora é que ele chama nós pelos nomes. É muito difícil alguém ver alguém chamar pelo nome, mas tudo bem, vai. Fatality raiz esse aqui. Pra quem não tá ligado, esse item que ele falou é aquele que solta os fantasminhas que vai atrás, tá ligado? E a gente quer ver se o W faz com que esse item atinja a Akali. Ó, ela tá com a fumaça, soltou e só ignora. Nem vai nela, cara. Não pega nada. O fantasma vai embora ali, perdido. Oh, isso é sacanagem, sabe por quê? Esse item é muito bom pra pegar fujão. Porque com isso daí pode parecer, mas você vai fazer um item pra matar um cara. Mas às vezes é esse cara que tá mudando o jogo, velho. Starta a fight inteira, seu time inteiro morre e ele sai vivo com um teco de vida. Se ele morresse, era outra luta. Então esse item é muito bom. Sacanagem, velho. Porque mas podia pegar ela e deixar ela lerda invisível. Mas a condição da Akali é que ninguém vê mesmo, mano. Você não
que não putaria. Ó, eu tentei ler isso aqui 3 vezes, já vou ler pela 4ª, tá bom? Vou ler do jeito que tá mesmo e vou rezar pra que no final nós entendemos. Lorde André, hashtag Meatbusters. Se o Macali usar o E em um inimigo, hora que ela for, o Macalista usar o R, a Akali continua, ou a Akalista pega ela e joga, ou quando a Akali sair, ela continua se testar humilde. Juro pra você. É tudo isso. Não, foi... Não, a galera acha que a gente trola. Olha aqui. Se o Macali usar o E em um inimigo. Ponto. Beleza. Hora que ela for, o Macalista usar o E em um tudo errado. Lorde André, você ganhou o prêmio, porque eu não sei se você quer que teste Kalista, a Kali... Ele quer saber se a Kalista consegue puxar a Kali quando ela tá indo no bagulho do dela. A hora que ela for. É, a hora que ela for, ela foi. Vai, ó, se liga. Tá, a Kali já acertou a vai com o bagulho do E, e ela vai avançar, vamos ver se a Kalista puxa. Puxa no meio do E. A hora que ela for. A hora que ela for, puxou. Próximo mito do espaço do Lucas. Hashtag Meatbusters. O que acontece se o Mordekaiser matar um GP e um GP aliado botar o barril? O GP fantasma do Mordekaiser pode quebrar o barril porque o Mordeco fica com a passivas do champs. Sem vírgula, sem porra nenhuma. Padrão fatality. Tioso, mano, sei lá, tem sexto sentido pra entender o que a molecada quer. Ele quer saber se o fantasma do GP consegue explodir os barris do próprio GP, sendo que quem controla a Mordekaiser do time inimigo, entendeu? Certo. Eu acho que não vai funcionar, ok, vai. Vai, o GP vai morrer, morreu, virou fantasma. Aí tá tudo barrilzinho bonitinho, ok? Dá um tapinha, bate no barril. Muito bom, nem bate no barril pra você ver, ó. Tá, não dá pra bater no barril. Ó, sensacional esse mito. Parabéns pra quem escreveu. Pra quem testou, pra você que assistiu até agora, parabéns. Pra quem testou, que frustração. Juan Machado, hashtag Meatbursters. Meatbursters. Hoje tá foda. Se um dia estiver sem balas... Não, para. Vai. Parou. Já começa aí. Se um dia estiver sem balas, como é que ele vai atacar? Já começa aí, tá, parça? Okay, beleza? Vai. Mas vou ler o mito inteiro pra você, vamos lá. Se um dia estiver sem balas e tomar o provocar, o que acontece? Hashtag chega de mitos da Camille. Muito boa sua hashtag. Que isso? Muito faz anos que a gente não faz mito da Camille, essa hashtag tá bem antiga. Ó, eu jogo de Jin e eu vou te falar que talvez bugue, mas mano, o Jin tem aquela mecânica porque o boneco é meio overpower. E por ser overpower, a Riot, né, ela sabe que não dá pra botar o personagem bater a 2.5 velocidade de ataque e vai matar geral, velho. Ó, ele vai dar um tiro na Vi, então eu tô vendo que a Vi vai tomar só um sapego. Vai lá, pull, tchau pra Vi. Pum. Meu Deus. Tomou o taunt. Esperou carregar pra... Ei, vocês estão me tirando, né? Você acha? A Riot cria o boneco, dá o Shen vai dar o provocar e pop, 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 pop. Ele vira com uma mastiga. Ô, mano. Bug da Kali. Tioso testou, falou que foi testar os mitos da Kali lá e saiu esse bug. Vamos ver o que acontece. A Kali tá indo no bagulhinho, seguiu. Ah, é aquele bug de visão do cliente. Se você assistir no... Viu? Ele se teletransportava, é o bug de visão. Se você... Às vezes acontece no live, dá latência ruim e tipo, bugar assim. Só que se você botar no replay, no próprio servidor lá depois com mais calma, você vai ver que não bugou nada. Eles estavam seguindo o trajeto normalmente. Só que dá esse glitch visual aí, ó. Fica um em cima do outro. Tem mais uma jogada bônus, que também é da Kali, como vocês viram agora, aquela do tioso que ele fez desse glitchzinho visual. Mas esse aqui um parça mandou pra gente lá no Instagram. Se você não nos segue, dá um follow lá e manda também pra gente nos directs das nossas redes sociais, seja lá qual que você queira escolher, pra mandar o nosso vídeo, ó. Se liga, é uma Kali também. É uma Kali com outra Kali. Vai virar a corrida. A Kali com a Kali, velho. Ela só corre, mano. Uma segue a outra e tem. Caralho, ela tomou vários auto-ataques. Só pra mostrar a brincadeira de dar follow uma Kali com a outra, mas interessante, parece dois Naruto correndo um atrás do outro. E vamos pro Meat Bosta, por favor, puxa o Meat Bosta. Ei, Meat Bosta, ei, vamos lá ler essas merdas que vocês mandam pra gente. Meu Deus, vamos lá, nick do sortudo, não, Meat espontâneo, vamos lá, Meat Bosta, pro react, vocês tanto gostam. Vocês não gostam de ver react na internet? Então assiste um aqui, ó. Obito Oshira, hashtag Meat Bosta, tem gente que respondeu ele, vamos por partes, vai. É verdade que uma parede de vento bloqueia um núcleo de uma estrela recém-forjada por um deus espacial? É... Pelo LOL é, né? Ah, sim. Porque o Yaspan é aquela merda, o dragão fodão lá, deus de tudo, sim. Mano, é, tá. É. Espaço do Lucas, já apareceu no Meatbusters aqui. Isso é Meatbusters? É o Meatbusters isso. Aí o Zabu Zamomori... É, o clã do Naruto aqui. O demônio do gás oculto. Não tem sentido, mas essa é a verdade.
E é isso? Esse é o Meat Bosta? Vou matar nossos inscritos. Não, mas eu duvido que não tenha alguma merda no último vídeo, mano. Quem selecionou isso aqui? Não é nem piada isso aí, mano. É porque o cara falou sério, o tio Osso falou, mano, vou zoar esse cara porque ele falou sério, velho. Dá uma nota pra esse filho da puta aí que falou essa bosta aí. Vai! Tô bonzinho hoje. 7. Canal do Tubaína. Hashtag Meat Bosta. Claro, o seu canal. Gosto de Tubaína. Sua mãe é tão gorda, mas tão gorda, que o Caim foi o Tarnelo e se perdeu. Por que que o Caim foi o Tarnelo? Porque ele entra na pessoa. Ele entra... Mas mesmo assim, podia falar do Tanquente. Sua mãe é tão gorda que o Tanquente foi engolir e não conseguiu, pô. Tanquente foi engolir, ela deu bug splat. Isso foi fraco, hein, tio? Quanto? 8. Z Snack Animations. Hashtag Meat Bosta. O Jim perguntou para o Rakan: aonde você comprou essa saia, Rakan? E o Rakan respondeu: na loja de Super Saiyajin. Uma bosta, velho. Desculpa. Ó, eu dou nota pra essas merda, mas ó, hoje podia cortar do quadro. Johnny, bota o seu vídeo aí. Ah, tem que tirar o Meat Bosta. Os caras sequência. Caralho, até pisei no meu óculos aqui. Ó, nota pra esse mano aí, pra esse último. Foi uma bosta. 10. Ô, jogada da galera. Cara, cansei do mestre. Cansou, o cara vai jogar o trem do brim. E ele tá de Aatrox. Vamos lá. Quero nem ver essa parte. Parou. Antes de dar play, todo mundo que tá com LOL... Antes de dar play, tinha que parar de travar. Legal. Você que tá vendo esse vídeo já, eu sei que você tá com o LOL aberto aí. Mas adiciona esse cara, por favor. E posta no grupo se ele te aceitar. Adiciona. Se ele te aceitar, você troca uma ideia e posta um print pra nós no grupo, demorou? Exatamente, é isso. Vamos lá, eu quero ver essa jogada. Eu também queria. Valeu. É, já tá indo atrás de uma queen. Já fez errado, mas não, tudo já bem. Já deu dashzão. Ele tá lutado. Que dash é esse que passa as coisas? Ele tem um dash 2, por sinal. Tá bom. Ele passa tudo. Já foi pra cima da já queen, já caiu, tá. Já assumiu um. Ele ainda ele tá sem ult. Tá lutando contra o Ornn. Ele tá sem ult ainda, mas ele tem GA e tá de Baron, ok. E fizeram Baron agora. Vai morrer. Perdeu a GA dentro do covil do coiso. Do coiso? O coiso é foda. Aí vem uma Nami. Essa Nami é corajosa. Vem a Nami entregar uma kill. É. Level 11. O que que essa Nami tá fazendo? Não. A Nami que joga no meu time, ó. Meu Deus. Tá ok. Double kill ali. Errou a skill. Errou de novo. Cansou de ser mestre mesmo, hein, mano? Não, tá errando tudo. Cansou de acertar skill. É. Aí foi brincar com a galera. Aí, ó. Tomou. Que? E agora caiu. Tem um Rengar. Voltou. Deu aquela de braudinha. Meu Deus. Nossa. Mas, aí também... Teve puta assistência da Elise, caramba. Não fez nada esse Aatrox. Não, detalhe. Galera, eu quero que todo mundo adicione Cansei do Mestre e arme um X1 dele contra o Tistoco. E se foi o Thiaguinho que escolheu essa jogada, porque geralmente é ele que escolheu, eu vou começar a averiguar com quem... Certeza que isso aqui é amigo brother dele. É brother dele, mano. É brother dele, porque o cara joga que nem o meu cu. Esse canal virou uma patifaria, mano. Daqui a pouco estamos botando aqui, sei lá, o cara que vende sorvete pra nós ali de final de semana, tá ligado? Esse foi o Meatbusters dos BO, cheio de problemas, cheio de BO, cheio de coisa engraçada. Eu sei que você gostou, então eu sei que você já deixou esse dedo bonitão do like aqui, azuladão, maravilhoso. E eu vou pedir pra você também entrar lá no grupo do Face, porque tem muita gente que acessa o canal que tá entrando e tá rolando uma interação muito foda naquele grupo. Então, mano, faça parte de você também. Exatamente, aproveitando a interação, estaremos lá em Porto Alegre. E lembrando, galera, boas práticas, dê like em comentários que tem uns mitos da hora, não esquece de mandar suas jogadas, vinhetas que eu sempre peço, história de like, compartilha com seus amigos, se inscreva no canal, tamo junto, beijo na alma, é nóis!